Estamos de volta com mais uma notícia. A ex de Daniel Alves, Joana Sanz, surge nas redes sociais com revelações inéditas e deixa os fãs de queixo caído. Eu te peço que se inscreva no canal e veja agora essa notícia. Então, pessoal, Joana Sanz surgiu nas redes sociais e deixou os fãs bastante preocupados. Sem conseguir segurar as lágrimas, a famosa desabafou. A sensação de que você está se afogando, que dói tanto, que você não quer mais aquela dor interna e precisa exteriorizá-la, como uma ferida para curá-la, mas não pode. Tudo o que você pode fazer é lamentar, aceitar e superar, e completou. Faça por você, no que te faz bem, no que te faz sair do laço da tristeza. Meus amigos, minha família, meu treinador, mas pessoas que trabalham comigo, meus animais e, claro, minha psicóloga, me ajudaram muito. Tens muito o que fazer nesta vida. Não te deixes morrer, não te deixes vencer as adversidades. Chore, fique com raiva, dance e ri. Faça o que sentir no momento. Ame a si mesmo, porque você é a única pessoa com quem estará pelo resto de sua vida. Escreveu aí a famosa após se decidir separar do jogador Daniel Alves, que está preso na Espanha após as acusações de ter mantido relações aí com uma jovem de 23 anos sem o consentimento da mesma. E o que não se esperava acabou acontecendo. Daniel Alves, segundo notícias da TV, deu a entender que ainda pretende reconquistar aí a ex-esposa e disse: "Lamento sua decisão. Você e meus filhos, Dani, filho e Vitória, foram as melhores coisas que aconteceram na minha vida. Estou ansioso para que a vida nos dê outra chance de eu te amar novamente. Compreendo a dor que a situação injusta que estamos vivendo está te causando e entendo que você não pode mais suportar toda essa pressão." E você acha que Daniel Alves é inocente? Deixe a sua opinião aqui pra gente nos comentários. A cantora Simone Mendes expôs momentos de terror que passou durante o voo, onde ela estava indo para fazer mais um show. Foram momentos aterrorizantes. E famoso apresentador muito querido foi encontrado sem vida. E a notícia abalou os fãs. Eu te peço que se inscreva no canal e veja agora essa notícia. Então, pessoal, a querida e famosa cantora Simone Mendes, ex-dupla de Simaria Mendes, compartilhou aí durante entrevista, segundo o Observatório dos Famosos, momentos de terror que já passou dentro de veículos e até mesmo aeronaves, onde ela pensou que iria até mesmo morrer. Ela começou: "Já aconteceu acidente com ônibus, já aconteceu da tampa do combustível do jato, o cara não fechar e no ar soltar e começar a sair uma fumaça. Aí a gente imagina, deu ruim, Jesus, sou tão jovem, desesperador, achei que ia morrer. Você começa a pedir misericórdia." E ela contou também um pouco da rotina com a filha Zaya. Ela disse: "Antes de vir para cá, eu fiz a comidinha de Zaya. Fiz arroz, feijão. Ela comeu tudo. Acho que é importante a criança ter essa memória afetiva de que a mãe fez a comida. A mamãe colocou para dormir. A mamãe foi buscar na escola. Porque acredito que hoje em dia, boa parte das pessoas tem falta por conta dessa paternidade que foi corrompida na infância. Por isso eu tento, mesmo com essa vida louca, estar ali próxima." E agora, pessoal, infelizmente, grande perda abalou os fãs e deixou a família devastada. O apresentador norte-americano Jeffrey Vandergrift foi encontrado sem vida em uma praia. Ele estava com seus 54 anos de idade. Fãs e amigos lamentaram a grande perda. Fica os nossos sentimentos a todos os familiares. A famosa e querida Ana Maria Braga, apresentadora do Mais Você, atualizou o seu estado de saúde após passar por uma cirurgia. E, infelizmente, grande perda no mundo dos famosos foi confirmada. Fãs e amigos ficaram devastados. Eu te peço que se inscreva no canal e veja agora essa notícia.
Então, pessoal, a querida e Ana Maria Braga, apresentadora do Mais Você, comentou nas redes sociais sobre o seu estado atual de saúde após passar por uma cirurgia. Ela chegou a comentar durante o programa sobre esse procedimento que iria passar. Ela disse: "Quem me acompanha no Mais Você já sabe, mas esse final de semana vou precisar fazer uma cirurgia. É bem tranquilo para deixar as minhas legs ainda mais bonitas. A gente vai se falando por aqui, tá bom?" A apresentadora da Rede Globo, após passar por todo o procedimento, comentou aí com os fãs o estado de saúde atual. Ela disse: "Oi, meninos e meninas, já fiz o procedimento e foi tudo bem. Estou no quarto me recuperando e espero logo, logo estarmos juntos novamente. Um beijo." E com isso, os fãs logo reagiram. Um disse: "Bom dia, Ana Maria, tenha uma ótima recuperação. Já fiz uma cirurgia vascular e fiz nas duas pernas no mesmo dia. E sair com as pernas todas enfaixadas parecia uma múmia. Mas graças a Deus, a recuperação foi um pouco demorada, mas foi tudo bem. Beijos." Outro disse: "Torço por você desde o início da sua carreira. Você é uma pessoa linda, maravilhosa, sucesso sempre. Com a graça divina, vai dar tudo certo. Você vai se reabilitar com a proteção de Deus Pai." E nós ficamos aí na torcida pela plena recuperação da querida Ana Maria Braga. Infelizmente, pessoal, grande perda abalou o mundo dos famosos. Faleceu no último domingo, 26, o ator e diretor italiano Ivano Marescotti, aos 77 anos de idade. A causa da morte ainda não foi divulgada, mas segundo o hospital, a internação dele foi devido à piora das condições físicas ligadas a uma grave doença. Fica os nossos sentimentos aos familiares e amigos. E para receber mais notícias, se inscreva no canal.